alvíceras, alvíceras. Então vamos à nossa terceira aula do nosso curso de técnicas de apresentação. Hoje veremos como lapidar a sua mensagem que você apresentará. Pode ser desde uma conversa simples até uma grande apresentação para milhares de pessoas, com grandes recursos, com uso de mídias diversificadas, enfim, não importa. Como lapidar a sua mensagem? Primeiro, para que lapidar uma mensagem? Por que lapidar uma mensagem? Eu preciso, como já vimos, lapidar uma mensagem porque eu tenho que entender que aquela mensagem que eu vou transmitir, ela vai ocupar, primeiro, a atenção, segundo, o tempo das pessoas, e ela tem um objetivo, ou alguns objetivos específicos, determinados. Logo, tudo aquilo que possa estar anexado, apensado nessa mensagem, que não se refira, que não tenha utilidade imediata para aquele objetivo, para aqueles objetivos, para aquele público-alvo, eu preciso lapidar, eu preciso remover, eu preciso desbastar aquilo tudo ali para dar ao final, entregar ao final uma apresentação enxuta, objetiva e producente, ótima, eficaz, com efeito no meu público-alvo. Persuadir só é possível, na minha opinião, se você não for extremamente prolixo. Só é possível persuadir quando você tem dá um caráter de algo sucinto à sua apresentação. Se você for muito redundante, muito prolixo, muito procrastinador na explanação do seu conteúdo, na venda do seu produto, a tendência é o cansaço. As pessoas vão desistir de prestar atenção e, às vezes, sem perceber, elas já vão estar olhando para um lado, para outro, lembrando de alguma coisa que aconteceu no caminho, indo para aquela exposição, enfim, ok? Então, por isso, precisamos lapidar nossa mensagem. As melhores apresentações passam uma mensagem importante do interesse de determinado público. Então, eu preciso que a minha mensagem seja importante. Se ela não for importante, não é uma boa mensagem, ou eu pelo menos não preciso passá-la. Então, eu também não vou forçar uma importância inexistente àquele, àquele produto, àquela exposição, àquela proposta. Ela tem que ser importante. E tem que ser importante para quem? Para quem vai apresentar? Também. Mas também e principalmente tem que ser importante para o público que está ali recebendo aquela informação. Confira três dicas para que essa mensagem fique muito clara em sua mente, de modo que você a transmita da maneira correta para o seu público. Esboçar sua grande ideia. Então, toda mensagem ela precisa ter por trás uma grande ideia, tá? Quando você fala de apresentação de propostas, de apresentação numa reunião, de apresentação, enfim, num congresso, num colóquio, uma defesa de tese, seja o que for, quando você vai fazer uma apresentação de algum evento ocorrido, algum acidente acontecido na empresa, enfim, quando você vai falar alguma coisa para um grupo de pessoas, ou até mesmo para uma pessoa só, como o seu superior, o seu chefe, você precisa ter por trás daquela mensagem uma grande ideia. Toda mensagem precisa veicular uma grande ideia. E por que uma grande ideia? Porque a anteposição do adjetivo grande ao substantivo ideia. Porque se é uma má ou uma pequena ideia, você não precisa veiculá-la. Você não deve veiculá-la para não perder seu tempo e também não ser mal avaliado, inclusive, dependendo da situação. Então, se você não tem uma boa coisa ou uma grande coisa para dizer, é porque você não tem uma boa ou uma grande ideia por trás dessa grande coisa a dizer. Logo, não diga, cale o bico, não diga nada. Quando estiver pensando em fazer uma apresentação, provavelmente você terá muitas ideias que desejará transmitir. Aí vem a pergunta: desejo transmiti-las todas? Essas ideias podem ser fascinantes ou inteligentes, mas não é possível incluir todas em uma única apresentação.
Logo, eu tenho que entender que existem ideias que são despiciendas, ideias que são necessárias. As ideias que são despiciendas, eu devo jogá-las fora imediatamente? Não. Por quê? Porque elas são despiciendas, elas são desnecessárias para serem apresentadas, colocadas do jeito que estão na apresentação. Mas não necessariamente elas devem ser jogadas fora. Por quê? Porque muitas vezes uma ideia desnecessária, ela pode ser útil se ela for agregada, harmonizada, pactuada com uma outra ideia, se ela for aproveitada dentro de uma outra ideia mais útil. Então, não é automático. Se eu tenho uma ideia que aparentemente ela é desnecessária e não tem nada a ver aparentemente com o assunto em questão, eu não devo automaticamente jogá-la fora. O que que eu faço então, professor? Eu anoto, eu deixo registrada para não esquecer num canto e sigo com o meu desenvolvimento. Pode ser que no meio do meu desenvolvimento, no meu planejamento da minha exposição, aquele assunto que estava de maneira embrionária, incipiente, naquela ideia aparentemente desnecessária, volte como sendo algo realmente perspicaz, de grande importância, numa outra ideia, numa outra situação. E aí então eu posso voltar naquela ideia que em princípio era desnecessária e aproveitar alguma coisa dela, anexando aquilo dentro do corpo de uma outra formulação, ok? Se você fizer isso, seus interlocutores terão muita dificuldade para descobrir em que devem se concentrar, ou seja, ou por que devem se importar, né? Essas ideias fascinantes ou inteligentes não devem necessariamente ser aproveitadas obrigatoriamente, e nem as ideias que não são fascinantes e não são inteligentes também não devem automaticamente serem alijadas para fora daquele seu estudo. Tem muitas ideias que são excelentes, como diz aqui, fascinantes e inteligentes, que, apesar de, não obstante sejam fascinantes e inteligentes, elas não são coerentes ou elas não são pertinentes ao propósito da minha apresentação. Então, eu também não vou jogar fora, eu vou deixar guardada. E aquela ideia que, repito, ela aparentemente não é nem fascinante, nem inteligente, nem nada, ela me parece apenas ter sido um peido mental que me deu ali na hora, e aquela coisa que passa pela sua cabeça e depois você vê que não tem nada a ver, não tem problema, você não joga fora ainda, você guarda num cantinho da sua memória, num cantinho do seu computador, do seu papel, porque pode ser útil depois. Para fazer uma apresentação convincente, veja, a apresentação sempre deve ser convincente. Se não for convincente, se você quer apresentar para o seu patrão, você se não for convincente, então não apresente, né? Ou se você apresentar e não for convincente, ele não vai ser convencido. Logo, você vai debalde ter apresentado debalde aquele assunto. Se você quer vender alguma coisa, você quer que os outros comprem. Se você não for convincente, não comprarão, e assim por diante. Então, para fazer uma apresentação, é preciso ser convincente. Você ser convincente, o produto ser convincente, a proposta ser convincente. Não é só você. Muitas vezes, um bom vendedor, muito convincente, consegue vender qualquer coisa. Sim, mas não quer dizer que ele vai necessariamente sempre fazer isso, porque pode ser que ele pegue um próximo cliente um pouco mais complicado, inteligente, enfim, chame do que você quiser, um cliente mais complexo que não seja facilmente convencido. Ele vai querer ver de maneira eficaz a qualidade do produto. Você precisa esclarecer sua única e grande ideia, isto é, estabelecer um só e também o mais importante ponto que deseja comunicar e que mudará o pensamento ou o comportamento do seu público. Então você, quando vai apresentar alguma coisa, você precisa, por mais que você tenha várias ideias, você tem que focalizar a sua apresentação em cima de uma única ideia, grande ideia, a maior daquelas, dentre aquelas que você tem, de preferência. Por quê? Porque senão você vai dar várias ideias e você vai chuviscar, você vai espraiar, você vai capilarizar a atenção das pessoas e
Isso não é bom. É bom que você deixe tudo focalizando em cima de uma grande ideia, a mais importante ideia. Quando seus interlocutores entendem essa sua grande ideia, eles se tornam mais propensos a mudar o pensamento ou o comportamento deles na forma que você deseja. Portanto, expresse sua grande ideia em uma frase completa que aborde as preocupações do público, o que mais importa para eles, e que responda à pergunta: qual é o assunto de minha apresentação? Imagine, por exemplo, que você fará uma apresentação para discutir como atualizações de software podem ajudar a sua organização. Em vez de dizer que sua apresentação é sobre atualizações de software, explique que seu objetivo é demonstrar por que o departamento de produção continuará a perder prazos importantes se não mantivermos nosso software de gestão de fluxo de trabalho sempre atualizado. Então, veja. Eu passo a mesma ideia, só que no primeiro caso eu coloco como sendo o ponto geratriz da apresentação a minha pessoa ou meu produto que eu quero apresentar. E no outro exemplo, na outra maneira de fazer, eu coloco como foco principal da mensagem o receptor. Então sempre eu vou colocar como foco da mensagem o receptor. Não é nem a mensagem que é o foco, é o receptor. Há situações em que isso possa ser mais questionado. Por exemplo, se um missionário, um pregador de alguma religião, por exemplo, vamos falar aqui a principal aqui no Brasil, a maioria de adeptos, o cristianismo. Se um pastor, por exemplo, for querer pregar, né, ou se um cristão qualquer, né, não precisa nem ser sacerdote, na rua, no trabalho, for querer evangelizar, né, de maneira prosélita ou proselitista, algum colega que não é cristão, para com o fim de ganhá-lo para aquela corporação, para aquela religião, para aquela filosofia, aquela religião, ele ao fazer aquilo ali, né, ele muitas vezes ele não vai colocar como centro daquela mensagem, como o ponto principal daquela mensagem, a pessoa. Pode ser que ele coloque a mensagem, porque na evangelização cristã o que mais importa é a mensagem, não é a pessoa, isso é da parte de certas, de muitas pessoas. Há também aqueles que entendem que não, que o eixo deve ser deslocado para a pessoa receptora, né, o interlocutor. Mas só que outros vão rebater essa colocação, dizendo que se eu deslocar o eixo da importância da mensagem, ou seja, do evangelho, para o receptor, pode ser que eu acabe conspurcando o primeiro em benefício do atingimento da persuasão do segundo, e isso seria uma heresia. Então, fica essa questão, mas é só para ilustrar que há situações em que eu não posso deslocar a importância assim tão facilmente do eixo de importância da mensagem que eu estou veiculando para o meu público-alvo. Há situações que talvez eu não precise, eu não deva fazer isso. Muito bem, então temos que aprender a organizar nossas ideias. Uma mente que concebe bem as coisas, ela apresenta uma ideia, apresenta uma formulação de maneira bem organizada, né? Então, para eu conceber bem as coisas, né, eu preciso organizar isso na minha mente. Então, o que que eu posso fazer para organizar melhor os meus pensamentos na minha mente? Bom, no que tange de maneira geral ao todo, ao pensamento como um todo, você deve estudar, você deve ler bons livros, diversificados livros, ver bons vídeos, filmes, se formar, fazer faculdade, e até onde você puder ir, com graduação, pós-graduação, cursos de especialização, o que você puder fazer para adquirir informação. Isso aí é para começo de conversa. Agora, com relação a um item, ou a um tema, ou assunto, ou produto que você queira especificamente apresentar ou repassar para alguém, com o intuito de persuasão, você precisa primeiro conhecer e dominar aquele produto. Já falamos sobre isso. Segundo, não apenas conhecer e dominar aquele produto ou aquela proposta. Você precisa organizar as ideias principais e também adjacentes que tangem aquele assunto, que tangem, que são úteis àquele produto. Por quê? Porque se organiza o que eu vou dizer, se organiza o que é o produto, se organiza o que é a proposta e depois como eu a veicularei
externamente, eu conseguirei certamente ser rápido, ser objetivo e ser profundo ao mesmo tempo. Talvez sua grande ideia envolva o plano de desenvolvimento de um novo produto que possa ajudar a sua unidade a aproveitar oportunidades valiosas em novos mercados. Ou talvez seja sobre um novo serviço que seu grupo criou e que pode ajudar clientes potenciais a reduzir significativamente os custos e aumentar as receitas. Se você for como a maioria das pessoas, pode não ter certeza de qual combinação de argumentos, dados e exemplos fundamentará melhor sua grande ideia. Você se pergunta como exatamente deve organizar suas ideias de modo que tudo o que diga as apoie. Então, se você não organiza e nem fundamenta suas ideias, você pode inclusive falar no meio da sua apresentação alguma coisa que deponha contra a sua própria, o seu próprio objetivo. Você mesmo pode dar o famoso tiro no pé, falando demais, falando o que não deve, falando alguma coisa que contradiga o que você mesmo já disse agora há pouco, um pouco antes. Para começar a organizar suas ideias, primeiro, descubra como fundamentar sua justificativa com evidências. Falar, todo mundo fala. Agora, provar, evidenciar, só quem estuda, quem conhece, quem pode. Não são todos. E o público fica esperando que você, após falar, ou no ato em que fala, evidencie, convença-o. Como é que você convence as pessoas? Só com a famosa garganta, gogó? Só falando muito? Por falar muito, tem gente que não fala, até a gente muda e convence. A pessoa pode ser muda, né? E pode convencer, pode persuadir. Agora, eu consigo persuadir quanto mais provável, mais evidente for aquela minha prova, aquela minha formulação, aquele meu argumento, ok? Quais fatos e informações você deve usar? Bom, fatos e informações, já começa por aí, né? Eu tenho fato que evidencia o que eu estou falando? Então, por que não usar? Devo usar, né? Com os devidos cuidados, mas devo usar. Informações, sempre. Eu sempre tenho que ir com informações que evidencie e convençam as pessoas que estão me ouvindo ali. Em que ponto de sua apresentação deve fornecer cada evidência? Bom, eu não posso colocar o carro na frente dos bois. Se eu tenho, mais ou menos, na minha cabeça, um itinerário do fluxo da minha apresentação, eu não posso antecipar o final da apresentação agora no começo, né? Algumas vezes não tem importância, mas geralmente fica esquisito. Eu vou falar de uma determinada situação e eu tenho ali um gradiente, um crescente. Aquilo é bom porque vai dando corpo, vai dando movimento ao fluxo do conhecimento. É didático, é um pouco lento, mas propositalmente, para que a pessoa vá assimilando, vá mastigando, digerindo aos poucos, para que quando cheguemos na conclusão, ela já tenha tudo já cadenciado, bonitinho, mastigado para ela. Agora, se eu já faço a conclusão antes de dar a introdução ou até mesmo o desenvolvimento, ela não vai entender o que eu entendi, porque eu já sei qual é a introdução, eu já sei qual é o meio, então já sei qual é o fim. E quando eu olho para o fim, eu já olho para o fim sabendo o início e o meio. Agora, se eu já dou o fim para quem não sabe nem o início ou nem o meio, essa pessoa vai abordar, vai receber esse fim de maneira diferente, confusa. Ela vai ficar com dúvidas. Ela talvez não acredite. Ela não seja persuadida por você, porque você não soube fazer o gradiente. Então, é importante fazer isso. Lembre-se, opiniões terão muito menos impacto sobre o público do que evidências concretas. Opinião é que nem bunda, né? Todo mundo tem. Identifique os fundamentos emocionais de sua mensagem. Explique a si por que o público deve se preocupar com sua mensagem. O que você pode dizer em diferentes sessões da apresentação para apelar às emoções dos interlocutores? Identifique momentos cruciais de sua apresentação. Em que pontos será importante conseguir participação, reações, acordo ou adesão de seu público? Então, veja, uma apresentação de uma hora, você não pode querer que as pessoas consigam manter o mesmo nível de atenção em toda a extensão da apresentação. Pouquíssimas pessoas conseguem tal proeza, né? Mas, geralmente, você vai ter dentro daquela uma hora momentos em que você pode escolher, pensar, pescar certos momentos para dar maior ênfase na exposição, na oratória e na retórica,
para aqueles itens, para aqueles momentos. Então, lembre-se, uma explanação, uma apresentação, ela é feita também de momentos. Você tem momentos dentro de uma explanação, momentos dentro de uma apresentação. Então, você divide geralmente entre início, meio e fim, que é a tradução básica, início, meio e fim, introdução, desenvolvimento e conclusão, mas só que dentro do desenvolvimento, geralmente, mas também no início e principalmente no fim, você tem momentos em que você pode falar de alguma coisa que chame a atenção mais daquele público. Você pode dar algum exemplo, citar algum fato, formular alguma hipótese, citar alguma referência, seja o que for, e naquilo ali você pode usar expedientes elocutivos para chamar a atenção do público. Por exemplo, na Igreja Universal, eles usam muito a técnica do microfone. Na hora que eles querem dar uma acordada na pessoa, eles aproximam mais o microfone da boca e o volume vai, assim, de maneira inopinada, lá nas alturas. Dá aquele susto nas pessoas. As pessoas pulam da cadeira. Você mantém o microfone mais aqui, mais afastado. Daqui a pouco você, para acordar todo mundo, você, pessoal, sei o que e tal, você fala mais próximo da boca e fica mais alto. Você pode testar o canal, né? Então você pode, por exemplo, verificar com perguntas do tipo: tudo bem aí, pessoal? Prestar atenção, pessoal? Tudo ok aí? Fechou, pessoal? Tá tudo certo? Entenderam? Compreenderam o que eu disse? Ou então, olha só, pessoal, preste atenção aqui, preste atenção. O que eu vou falar agora é muito importante. Esse tipo de expediente, né, elocutivo, que você pode, caso queira se aprofundar, estudar um pouquinho de análise do discurso e também técnicas de persuasão, tem vários livros, você vai ver que dá muito certo. É uma das coisas que mais dão certo, são essas técnicas, porque são seculares, milenares aí. Muito bem, identifique momentos cruciais da sua apresentação. Bom, e com relação a materiais de apoio? Veja, eu ainda, a bem dizer, ainda não comecei a dar a minha apresentação. Eu estou vendo só os prolegômenos, né? Só ali os materiais, os itens do entorno, né? A minha roupa, o meu comportamento, o que eu devo fazer na hora de planejar e organizar a apresentação. Ainda não comecei, a bem dizer, a apresentar. Pesquisar materiais de apoio. Depois de esclarecer o assunto de sua apresentação, ou seja, sua grande ideia, você já sabe qual é a grande ideia, logo, qual é o cerne da apresentação, e organizar seus pensamentos sobre o que dirá, você deve descobrir quais materiais de apoio vai precisar. Então, depende, né? Às vezes, o objeto da exposição, ou seja, aquilo que eu vou expor, muitas vezes, por si só, já seleciona o material didático que eu vou, midiático e didático, que eu vou utilizar, né? Então, dependendo do que eu vá apresentar, aquilo vai me permitir, vai me autorizar, vai até me obrigar a usar determinado objeto, determinada mídia, determinado recurso. Aí é quadro, é giz, é caneta, é data show, é PowerPoint, é vídeo, enfim, vou ter que fazer uma montagem audiográfica, fonográfica, audiográfica, enfim, eu mesmo não entendo muito sobre isso, mas é possível que você precise fazer esse tipo de coisa. Muito bem, os materiais de apoio incluem argumentos, informações, fatos, exemplos, estatísticas e outros conteúdos que você fornecerá para sustentar sua grande ideia. Também podem incluir relatos, ilustrações e outros detalhes convincentes que ajudarão a moldar sua apresentação posteriormente. Então, veja, além dos recursos midiático-didáticos, eu também tenho como materiais, né, de apoio esse tipo de expediente, ou seja, eu posso fazer intertextualidade, ou seja, eu posso estar falando sobre uma coisa e aí no meio daquela coisa eu faço uma interrupção, uma apostrofação rápida para citar uma coisa que tem a ver vindo de uma outra fonte, de um livro, de um autor, de alguém conhecido, um artista. Depois eu volto, depois feito esse link, eu volto para onde eu tinha parado e a pessoa vai compreender melhor.
Eu posso recolher relatos, depoimentos de pessoas que tiveram experiência que eu não tive sobre aquele assunto. Por exemplo, pessoas que compraram um produto que podem agora dar testemunho da qualidade do mesmo. Isso é muito utilizado em lojas de e-commerce, lojas que vendem pela internet, onde tem lá um espaço onde o cliente pode manifestar a sua opinião sobre aquele produto. E muita gente, quando vai comprar, só compra depois de ver aquela área ali das opiniões das pessoas. E assim por diante. Então, materiais de apoio podem vir de diversas fontes, incluindo outras apresentações, estudos do setor, da sua gerência, do seu setor, notícias e artigos de jornais. Outro dia estava lá na CPI da pandemia, o depoente lá citando o jornal X, Y. O outro foi lá e mostrou o WhatsApp dele, né? Enfim, são recursos também. Relatórios de pesquisas, mesma coisa. Nessa CPI também, alguns levaram relatórios de organismos de saúde, órgãos do governo e tudo mais. Pesquisas. Né? Livros, posts em blogs, podcasts, enfim, tudo vira material de apoio. Enquanto prepara a apresentação, você deve pesquisar e reunir muitos materiais de apoio. Dessa forma, você terá muitas opções para quando chegar o momento de selecionar os melhores itens. Então, outra coisa que eu aprendo aqui, para fazer uma boa apresentação, eu tenho que recolher uma quantidade de material muito maior, e depois eu vou fazendo isso aqui, ó. Eu vou comprimindo, vou desbastando, vou retirando, vou filtrando, vou lapidando, que é o assunto da nossa aula de hoje, vou lapidando até que vire isso aqui, pequenininho, né? Então, de um todo, que eu tenho um corpus de informações, eu vou pescando, vou pescando, vou pescando, e vou fechando, e vou centralizando, sintetizando, resumindo tudo numa quantidade menor, adensada de informações. Nesse momento, você filtrará e classificará os materiais que reuniu, identificando os itens mais adequados para fazer com que o público apoie sua ideia. Quando chegar a esta fase, deixe de fora os materiais menos relevantes e selecione apenas o conteúdo mais poderoso. Por exemplo, você pode vir a incluir novas descobertas convincentes que seu público não conheça, estatísticas não intuitivas, aplicações não convencionais, mas poderosas de sua ideia, ou mesmo histórias de sucesso dos concorrentes. Ao reduzir gradualmente a pilha de materiais de apoio, lembre-se, tudo o que você falar em sua apresentação deve girar em torno da sua grande ideia. A grande ideia é o norte. A grande ideia é a própria mensagem reunida, aliás, adensada, sintetizada numa frase, né? A sua mensagem que você quer passar, ela tem que ser resumida em uma frase, ou até de preferência numa palavra, para que você deixe aquilo de maneira bem frisada, tanto para você como também para algumas pessoas, para as pessoas em geral. Por isso que muitas vezes certas apresentações elas colocam até na tela, né, uma palavra ou uma frase, alguma expressão, e até repetem aquilo ali para que aquilo fique propositalmente na cabeça das pessoas, porque aquela expressão, aquela palavra, ela tem o poder de carregar dentro dela, a partir daquele momento, tudo o que você vai falar. E quando aquela pessoa olhar para aquela palavra, vai lembrar da mensagem, quando lembrar da mensagem, vai lembrar da palavra. Digamos que você esteja preparando uma apresentação com o objetivo de discutir por que sua organização deve desenvolver um novo produto. Seu objetivo é convencer os tomadores de decisões a investir em sua ideia. Portanto, você deve manter materiais de apoio que incluam o potencial de lucro e as receitas do novo produto. Você inclui dados apresentando mudanças em informações demográficas que mostram uma grande onda de novos e potenciais compradores chegando ao mercado nos próximos 5 anos. Você rejeita informações que encontrou sobre tendências gerais relacionadas ao desenvolvimento de produtos, como agilidade, mas também coleta informações que ajudarão a contrariar objeções que o público possa apresentar à sua ideia. Então, na hora de selecionar as informações, eu vou selecionar as informações que, primeiro, sejam coerentes com a minha mensagem, sejam coerentes com a minha grande ideia,
sejam coerentes com o meu objetivo. Segundo, eu também vou selecionar as informações que elas não deponham contra a minha ideia, contra o meu objetivo, contra a minha mensagem, né? Por mais que elas sejam coerentes com a minha grande ideia, com a minha mensagem, com o meu objetivo naquela apresentação, pode ser que alguma informação, apesar de ser coerente com tudo isso aí, ela, se eu citar, ela pode ser entendida, recebida pelo público de maneira diferente daquela que eu queria que eles recebessem. E aquilo pode até, em vez de favorecer, desfavorecer a ideia final, o fechamento, a conclusão. Então, apesar, nesse caso, apesar dessa informação ser totalmente coerente com a minha apresentação, eu, por uma questão de inteligência, de prudência, eu vou evitar de utilizá-la, pois eu sei que o público pode receber de maneira diversa aquela informação e não entender e não ser persuadido ao final da minha apresentação, ok? Então, espero que vocês tenham gostado. Na próxima aula, daremos sequência ao nosso curso de técnicas de apresentação.